Veja bem, irmãos, esse é o meu caseiro, Dominguinho. Se deparou com o nosso primão, o Igor. Começamos a apresentar iguarias como cuiabana, picanha, coraçãozinho de galinha e tal. E ele foi se aprofundando e degustando. E eu acho que ele ficou com uma má indigestão. E é a primeira vez que nós estamos vendo isso. Acabamos de chamar o resgate. E a gente queria relatar dizendo que a nossa intuição era das melhores para que ele se deliciasse, como nós também, mas acho que alguma coisa fez mal para ele. Portanto, queria relatar e dizer que não temos culpa nenhuma. Por favor, aproxime-se. Ao mesmo tempo que ele ronca, ele dá um soluço profundo. Então não dá para entender o que é. Se é algo que ele engoliu, uma marica, alguma coisa, um deschavador, não dá para entender, irmãos. Por isso, só ciência. só ciência, somente. Olha só isso. Olha o abdômen como contrai e dá um colapso com o glúteo dele. Olha só isso. Dominguinho, meu filho. O que tu comeu? Que deixo pra você na casa de Sandrinho? Foi Igor. Foi Igor que voltou do Nordeste com alguma pimenta braba. Rapaz, Acho que foi. só tô chorando, velho. Nós estamos chorando, gente, porque não é possível. Olha O só. cara roncar e dormir e soluçar ao mesmo tempo. Dá pra contar 3 por 1. Olha só, 1 e 2. Tá vendo? Como que ele golpeia? E pior que ele tem que ir embora de Fusca. E acho que não vou dar chave pra ele não. Não pode. Não. Fique aí, Dominguinho, até tudo sabe quebrado. Vamos pôr lá na Tux e levar. Bom, apesar que os paramédicos estão pra vir, né? Sandrinho, na tarde nobre, uma vez de repórter por um dia.